olha! Ah, mariscos no vapor! Não! O Alfonso tá precisando de ajuda! Ah, sim, claro, isso também. Alfonso, quer uma mãozinha aí? É, um casco? Ou uma pata? Oi, Dog Pony. Uma ajudinha seria ótimo. Obrigado. Prontinho, Alfonso. Aonde vamos? Olha, eu paro o carrinho 2 quarteirões pra direita. Pode deixar. Marche! Continua marchando. Não para. Cães. Pôneis. Chegamos. Vem aqui, meninos. Ficou perfeito. Bom apetite. Seu prato. A fila de hoje tá enorme, Alfonso. É, tá mesmo. Mariscos pra senhorita. Eu e o Dog queremos perguntar. Aqui, uma porção generosa pro meu cliente preferido. Nós podemos ajudar com os pedidos? Por favorzinho. É claro. Seria muito bom se vocês me ajudassem. Ei, aonde ele tá indo? Foi mudar o figurino, provavelmente. Estou pronto! Vamos ao trabalho! Tigela. Com mariscos. Tá aqui o seu. Tá quente, hein? Só mais uma tigela e a gente encerra o almoço. Aí, tô vendo que sobraram 2 mariscos. Querem pra vocês? Sim! Sim, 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 sim! Delicioso! Obrigado, Alfonso! Tô exausto. Então eu vou pra casa preparar o jantar. Alfonso? Oi, Dog. Se a gente vigiar o seu carrinho, você não vai ter que empurrá-lo até a sua casa, não é? E voltar no jantar. É, desse jeito daria bem menos trabalho. Se vocês não se importarem... Não mesmo! Legal! Ah, assim eu vou ter mais tempo na cozinha pra decidir o que eu vou servir no jantar de hoje. Valeu, Dog Pony!